The Odds voltou para a segunda temporada e trouxe uma resposta muito importante sobre o destino da Nora. Trouxe também outras perguntas para a gente para o que pode acontecer futuramente na série. E aqui a gente vai falar sobre tudo isso e sobre outras coisas que também rolaram aqui nessa segunda temporada. Então fica até o final do vídeo. Galera, as nossas meninas voltaram aqui na série The Wilds, mas junto com elas nós também vamos acompanhar a jornada dos garotos que são o grupo controle ali da Gretchen. E como eu havia comentado com vocês ali no vídeo sobre o trailer dessa segunda temporada, né? Os meninos vão ser realmente essa espécie aí de versão masculina das meninas. A gente vai acompanhar então tudo o que aconteceu com eles ali no mesmo período que as meninas ficaram lá na ilha delas também, né? E a gente vai ter então uma espécie de play aqui da primeira temporada, né, com os garotos. A gente vai conhecer os problemas que eles enfrentaram ali na ilha, mas também nós vamos conhecer um pouco da história de cada um deles. E esse é um dos pontos que talvez algumas pessoas não gostem tanto nessa temporada, né, que é o fato da série dedicar um pouco mais de tempo para poder construir todo esse pano de fundo aí da história dos garotos. Por outro lado, a gente também precisa entender que se a série introduziu 8 novos personagens, né, e esses personagens vão ser parte importante da história, também era preciso que a série dedicasse um pouco mais de tempo para eles. Além de tudo, foi interessante a gente ver que os garotos, assim como as meninas, também têm seus defeitos, também cometem erros e também passaram por várias dificuldades, né? Cada um deles ali tem o seu próprio trauma de vida. Um outro ponto que eu achei legal aqui foi a série ter subvertido a imagem de alguns personagens, como por exemplo o Kieran, o Ivan e também o Seth, né? Que eu acho que foi o personagem ali que mais chocou todo mundo nessa temporada. Isso mostra pra gente que muitas vezes as aparências enganam, né? As pessoas que a gente acha que são uma coisa no fundo podem se revelar outras bem diferentes daquilo que a gente imaginava. E mais, né? Todos nós temos defeitos, todos nós cometemos erros e reduzir as pessoas a um estereótipo é simplesmente você ignorar a história de vida delas, é você ignorar o fato de que os seres humanos são complexos e que a gente não pode reduzir as pessoas a 8 ou 80, né? É importante a gente poder compreender o contexto de vida de todo mundo, e eu achei que a série fez isso aqui de um jeito interessante ali no grupo dos meninos. Ah, galera, vale ressaltar que no final do episódio 4 tem uma cena ali que é bem delicada, que para algumas pessoas pode não ser algo muito legal de assistir. O episódio fala isso bem ali no comecinho, mas acho que não custa nada a gente avisar aqui também. Também não custa lembrar você de se inscrever aqui no canal caso você não seja inscrito. Se você curtir esse tipo de conteúdo, a gente provavelmente vai fazer outros vídeos aqui sobre The Wilds também, sobre essa segunda temporada. Tem bastante coisa pra gente falar sobre isso. Aproveita e deixa um joinha aqui também. Se você quiser conhecer o nosso blog para ver mais conteúdos, tá aqui na descrição para você. Em relação ao grupo das meninas, a gente pôde ver um pouco mais do que aconteceu com elas ali antes do resgate, né? Mas eu senti que a gente teve um progresso um pouco mais lento aqui em relação a elas. Obviamente a gente vai ter sim alguns pequenos conflitos, a gente vai ter algumas pequenas questões que algumas delas vão ser resolvidas aqui mesmo nessa segunda temporada, como por exemplo a Martha ali meio que desconfiando da Shelby. A gente vai ver também toda a questão da Rachel lidando com o luto dela. Mas de forma geral, eu acho que a gente não teve tantas mudanças significativas aqui no grupo delas, na dinâmica do grupo. Eu acho que tudo já foi muito bem consolidado na primeira temporada. Então, em termos gerais, não teve tantas mudanças assim. Em relação a Rachel, a gente viu que ela tá sofrendo bastante com essa questão aí da perda da Nora, o que leva a gente a pensar em outra situação que é bem delicada, que é a confiança dela com a sua irmã, né? Já que a gente viu que a Nora está vivíssima da Silva, eu acho que vai ser bem delicado e bem conflitante o momento em que a Rachel descobrir não só que ela tá viva, mas também toda a verdade por trás disso, né? Tudo o que a irmã já fez até aqui. Então eu tô bem curiosa para ver como é que a Rachel vai lidar com tudo isso no futuro. O outro ponto bem importante aqui em relação às meninas foi a Fátima conseguir descobrir a verdade ali nos diários da Nora. Ela finalmente vai poder admitir, né, que ela foi um tanto quanto injusta com a Lia, mas também não dá pra gente dizer que a Fátima é completamente culpada nas coisas que ela falou pra Lia, porque afinal de contas a Lia tem sim alguns problemas psicológicos, a gente viu isso aqui nessa temporada, a gente viu isso na primeira também, mas pelo menos em relação a essa questão aí da Nora, a Lia tinha razão e a Fátima tá doida pra falar isso pra ela. Sobre a Tony e a Shelby, a gente tem aquela questão envolvendo a Martha e o resgate do barco, né, coisa que eu acho que eventualmente vai ser resolvida entre elas, mas em relação a Shelby, a gente tem um ponto interessante aqui nessa temporada,
temporada, que foi algo que gerou uma grande dúvida na minha cabeça, acho que não só na minha. A gente teve um momento bem no finalzinho ali da temporada, onde a Gretchen falou que o experimento vai continuar, porque agora a gente tem um terceiro grupo, né, envolvendo aí os meninos e as meninas todos juntos, e que por mais que eles estejam longe, existe ali um informante. E nessa hora, deu um close bem na cara da Shelby, o que fez com que eu ficasse bem desconfiada de que pode ser que ela seja um desses informantes. E essa dúvida se reforça porque a gente teve um outro momento em que a Shelby teve um sonho um tanto quanto esquisito ali, né, com o doce, fazendo uma referência à Matrix, representando ali, né, uma decisão difícil. Agora fica a dúvida, né, aquela decisão difícil foi em relação à questão do barco ou é em relação a essa questão dela ser a possível informante ou não? Bom, essa é uma pergunta que fica aí na nossa cabeça, né, que a gente ainda não tem uma resposta. Eu sinceramente espero que isso não aconteça. Se acontecer, eu acho que vai ser um choque bastante grande para todo mundo. Eu acho que ninguém quer que a Shelby seja essa informante. Mas além dela, né, tem outras pessoas também que podem entrar aí nessa lista. Tem o Seth, que a gente viu também ali no final da temporada, né, que continua ajudando a Gretchen. Tem a Nora, que pode também estar ajudando aí nessa próxima fase do experimento. E a gente tem um outro suspeito também, que é o Josh. A gente viu que provavelmente foi ele o X9 ali, né, que entregou tudo que tinha acontecido naquele fatídico dia que o Seth cortou os microfones na ilha e deu a entender que ele contou toda a verdade ali pra Gretchen. Então pode ser que ele seja a pessoa infiltrada ali no grupo, né, e esteja ajudando a Gretchen a saber tudo que vai acontecer ali nessa próxima fase do experimento. Porém, isso são apenas suspeitas, porque em relação ao Josh, a gente não viu a conversa que ele teve com a Gretchen. A série deu a entender que ele contou a verdade pra ela, mas será que ele realmente contou a verdade? Afinal de contas, estava todo mundo ali calado, ninguém queria contar nada sobre o que tinha acontecido na ilha. E a gente viu que o Josh, de todo mundo, era o que menos queria falar no assunto. Então, será que ele realmente contou pra Gretchen a verdade? Ou será que ele inventou aí alguma outra coisa pra tentar se sair ali daquela situação? Bom, também é uma outra pergunta que a série precisa responder pra gente. Então, ficam aí todas essas dúvidas na nossa cabeça. Quem sabe a gente pode fazer outros vídeos aqui no canal, né, teorizando um pouquinho aí sobre essa questão da Shelby, do Josh, ou de tudo que pode acontecer nessa próxima temporada. Além dessas perguntas, eu também fiquei me perguntando, afinal de contas, o que diabos aconteceu ali com o resgate que a Lia chamou. A gente viu que o plano dela acabou não dando certo, né, mas ficou um pouquinho confuso ali, a série não explicou muito bem o que foi que deu de errado aí no meio do caminho pro resgate não chegar lá. Em termos gerais, essa não foi uma temporada ruim, a gente teve bons momentos, mas eu ainda prefiro a primeira temporada. Eu acho que pelo fato dessa ter sido uma espécie de temporada de transição, as coisas foram um pouquinho devagar, a história não teve um progresso muito grande no enredo principal, e eu espero que a gente possa ter mais respostas na terceira temporada. E mais, eu espero que a terceira temporada tenha um roteiro inteligente e que a gente não veja simplesmente mais um replay da primeira temporada, que foi o que aconteceu aqui em relação aos meninos, né? Mas então, galera, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Como eu falei antes, pode ser que a gente faça mais vídeos para explorar outras coisas que aconteceram, né, nessa temporada. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. A gente se vê numa próxima aqui no canal e até lá.